Nessas férias, a aventura vai ser fora da sala de aula. Eu vou com vocês! Eu também vou! A gente vai aloprar forte nesse acampamento. Perdeu alguma coisa por aqui? O meu coração. Bem-vindos ao acampamento Panapará! Vocês serão divididos em dois times, o time laranja e o time roxo. Garotos, vamos nos preparar para a batalha! Isso não vale! Quando eu vi o time laranja entrando na mata, o Davi tava dando muita risadinha com a Carmen. Como assim? Muita brincadeira. Tá na hora de zoar. Dá pra zoar dormindo. Muita disputa, muita confusão. E aí, Valéria, tá tudo bem? Desde quando você se interessa por mim? E esses amigos vão descobrir que para enfrentar os desafios... Imagine que maravilha. Quando no lugar dessas árvores subirem chaminés, eles vão ter que se unir. Não economize nas maldades. E em breve, todo esse verde será cinza. Maria Joaquina, se você precisar de um favor, é só me avisar, tá bom? Eu queria muito meu protetor labial com gloss e eu deixei lá no acampamento. Partiu! Acordando, molecada! Porque o amigo vai nos ajudar a vencer os desafios da vida. Eu queria dizer que eu sei um jeito de salvar o acampamento. Cirilo, você é um gênio. Atenção, crianças, não façam isto em casa. Vem aí, Carrossel, o filme, uma super aventura de férias. Breve nos cinemas.